Salve, salve galera, canal Pedrão, tudo bem com vocês? Hoje no evento exclusivaço, aqui no Rally de Regularidade, vamos colocar o banco pra andar. Junto com o Fernando, a convite da Race Friends. Fernando, por favor, explica pra gente aí. Pedrão, primeiro obrigado pela presença. É um prazerzão ter você aqui com a gente, curtir esse momento. A gente organiza o Festival Race Friends, que é pra trazer oportunidade pra todo mundo poder ir na pista, seja qualquer tipo de carro. Então a gente começa com o passeio na pista, que é pra galera ir com a família, com os amigos. A gente tem a opção de rally de regularidade que você tá fazendo hoje. O rally de regularidade tem um tempo limite, que é pra galera aprender a virar na pista, aprender a limitar o tempo e, óbvio, andar com segurança. E a gente tem também o track day. E pode passar um pouco abaixo do tempo assim? Então, o regulamento, ele prevê um segundo abaixo do tempo. Perfeito. Você pode queimar várias vezes abaixo de um segundo. Você não pode baixar de 2 segundos do tempo duas vezes. Ótimo. Uma vez a gente ainda dá esse boi para nos classificar, a segunda está fora. E aí a gente, para quem baixa muito tempo, a gente recomenda que ande no track day. Porque aí o track day não tem tempo. Ótimo. Aí é acelerar tudo que dá. É tudo que dá aí embaixo. É pegar as naves. E tem também categorias, né? Tem categorias. Eu vi que é C, A, C, B e A. Isso, a C a gente privilegia os carros que são menos preparados, carros mais originais, que não vão conseguir atingir o tempo da A. Na categoria B, é o pessoal que gosta de administrar o carro para não ter muito desgaste. Então o cara anda numa categoria que ele anda rápido, mas ao mesmo tempo sobra. Ótimo. Ele tem aquela gordurinha lá para ele administrar. Perfeito. E a categoria A já são os pilotos mais experientes, os carros mais preparados. É o que você vê algumas vezes, o cara tirando o pé demais, porque ele sabe que se ele estourar, que ele já estourou uma, se ele estourar a segunda, ele tá fora. Muito obrigado. Que é isso, cara. Convite, legal que você tá aqui com a gente. Foi um prazerzão, cara. Vou filmar todo. Parabéns pelo local também, eu não sei se é virtual vocês virem aqui. É, esse aqui é o nosso terceiro evento no Motorpark. Aqui é um lugar que a gente adora fazer evento, porque é um lugar que o pessoal consegue ficar junto, famílias, a gente consegue ter os amigos, a galera vem ver de perto no box o que tá rolando. Porque a gente faz os eventos em Interlagos, é um pouco mais restrito. Sim. E aí não dá para todo mundo ficar junto com os pilotos. Aproveitando Interlagos, vai na puxada. Interlagos. Ó, a gente tem uma balada no dia 29, começa às 8, vai até às 3 da manhã, é a balada pra Gearhead. Se você é Gearhead, quer expor seu carro no pit lane, famoso pit lane, onde para as naves da Fórmula 1 lá para fazer o pit stop, você vai conseguir. E a gente vai ter música, vai ter alimentação, vai ter uma galera bonita, vai ter esses caras tipo o Pedrão, assim, ó, que fazem um evento melhor. Muito obrigado pelo Pedrão, convite. Eu que te agradeço pela presença. Volte sempre, claro, e vejo vocês e o Pedrão lá no dia 29, hein? Dia 29 Marca de dezembro, aí. Galera, Interlagos, São Paulo, a terra do Ayrton Senna, pra quem lembra o evento da Race Friends. Não se esquece, deixa o like. Se você é novo, muito bem-vindo. Se inscreve aí, ativa o sininho das notificações. Segue aí Race Friends pra ficar por dentro e todas as informações do conteúdo dele. Valeu, galera. Tamo junto. E vamos curtir o conteúdo. Yeah.
We'll be right back.
você que nos acompanhou até aqui nesse rally de regularidade. Eu espero não ter sido desclassificado na etapa, porque como eu não sabia como era, eu falei, vou me inscrever na categoria mais abaixo, a categoria C. Se não me engano, era no mínimo 1 minuto e 26. Eu coloquei junto com a filmagem de trás do carro o cronômetro. Espero não ter passado abaixo para poder ter ou até uma premiação ou o quesito de não ser desclassificado. E já sabe, né, pessoal, requisito básico, deixa o like. Se você é novo, se inscreve aí, ativa o sininho, compartilha com geral esse evento maravilhoso que foi. Coloca na sua agenda aí dia 29 de dezembro em Interlagos, uma super festa, junto com o pessoal da Race Friends. Mais uma vez, muito obrigado, Race Friends. Muito obrigado, Fernando, por nos proporcionar essa emoção incrível. E bora para a próxima. E eu te vejo na próxima. Até mais. Beba água.